gente. Olha os calor que faz. Acabei de acordar, gente. Acabei de acordar, não, né? Então, escutei o teto, joguei de roupa tudo. Bom dia pra vocês. Iniciando mais um vídeo aqui no canal, tá bom? E compartilhar com vocês hoje o meu dia, minha rotina, né? Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Tô falando baixinho. Espero muito que vocês gostem desse vídeo, tá? E é isso, gente. Já deixa seu gostei no vídeo. Se inscreva no canal e ative o sininho pra você não perder os próximos vídeos. Hoje eu vou tentar compartilhar com vocês o máximo que eu puder, viu, gente? Porque tá bem corrido aqui lá de cá, tá? Muito mesmo. Agora é 4h35 da manhã. Estamos indo trabalhar, né, irmã? Uhum. Tá, oi? Oi. Bom dia. Bom dia. E vamos lá, né? Trabalhar um pouco. Mais um dia, né, irmã? É. Deixa aí. E aí? Um dia de vitória. Hoje ela tá vindo de boné também, né? O cabelo dela não tá muito legal, gente. Olha, tá tudo escuro assim. Tá chovendo, tá? Chovendo. Olha pra você ver. Escuta os passarinhos. A rua só nós. A rua só tem nós, gente. Só nós duas. Não é ninguém. Gente, olha o que os cachorros fez com os lixos. Olha isso ali. Misericórdia. Derramou os lixos, a gente coloca ali naquele alto ali, ó. Mesmo assim, os cachorros conseguem arrancar, sabe? É, os lixos derramar tudo. Tá chuviscando, gente. Vou trabalhar bem devagarzinho, porque, ó, pensa numas curvaiadas que tem aqui. Muita curva. Muita mesmo. E as curvas tudo estreitinhas, sabe? E escorrega muito. Como passa muita carreta, né? Aí, quando passa muita carreta, solta óleo no chão. Aí vira aquela lama, gente, no chão. Vou pegar a chave aqui. Gente, só nós. Só nós. É isso, bora lá trabalhar um pouquinho, já volto com vocês, gente. Cheguei em casa, graças a Deus. Ignora esse cabelo que tá muito sujo. Eu tô muito cansada, gente. Mas chegamos em casa já, graças a Deus. Cheguei agora, gente. Tem uns 20 minutinhos que cheguei em casa já, né? E eu tô aqui sentadinha conversando com a minha irmã, que tem umas coisas muito sérias. E é isso, gente. Não tem muita coisa pra fazer, né? Mas eu vou gravando pra vocês. Eu continuo gravando pra vocês aqui, tá bom? Eu estou aqui com o Bruno. Dá oi, Miguel, né? Dá oi, Miguel. Oi. Alô, gente. Oi, gente. Fala, o que vocês dois estavam arrumando aí? Sei, sei, Bruno. Não. Fala pra você, aí, tá gostando aqui de BCS?
Nunca vi um poder sair da rua, Bruno pegar na televisão. Dá oi, filho. Oi! Beijos! Muito cansadas, mas vão levando a vida, né? Pela fé de Deus, nem nós vamos seguir. Nem tirou a roupa ainda de uniforme, tá com uniforme ainda, né, irmã? Desse jeito, minha filha. Acabou de chegar agora. Um abraço pra vocês. Dá tchau, Miguel. Tchau. E é isso, gente. O Bruno tá aqui assistindo televisão. Mostrei pra vocês aqui. Só fica 24 horas de televisão, né, Bruno? Oi, dá oi. Tudo bem? Gente, fala aí que você nem na rua você sai. Ah, mas eu não gosto de sair também. Hã? Eu não gosto de sair também. Gente, nem na rua ele sai. 24 horas assistindo televisão, né, Bruno? Não gosta de rua, gente. 24 horas não levanta nem pra comer se deixar, tá? Nem pra comer, né? É grandão, gente. A voz se mudou, vozeirão. E eu só fico só assistindo televisão. Só aquilo ali, ó. Joguinho lá. Só que, meu Deus, é 24 horas a gente assistindo aquilo ali, sério. É o Robin Hood. Quê? Robin Hood. Que é isso, Robin Hood? Você não? Eu não. E aí? YouTube, Minecraft? Quem? Minecraft. Não vou saber o que é isso, Minecraft. E é isso, gente. É, a casa, ele deu uma varrida na casa aqui, né? E passou um pano do jeito dele, né, gente? Que ele fica aqui, o meu tá vermelho de sono. Passou um paninho aqui na casa. Jeitinho dele, eu tô aqui, gente, ó. Tem que tirar essas roupas da máquina aqui, ó. Porque eu tô fazendo assim, batendo aos pouquinhos, gente. Porque só tem um varal, sai, tem um cara aqui, ó. No varal aqui já. Aí eu vou tirar essa aqui da máquina. Da máquina. E vou estender ela aqui agora. Pra eu poder ir batendo, sabe? Vou tirar aquelas que tá ali. Gente, tem roupa demais da conta. Muita roupa mesmo, viu? Muita mesmo. Nossa, Deus. Pensa em tanto de roupa, só tem um varal só, então, aí tem que ficar, como ele fala, batendo aos pouquinhos. É, desde a mudança, a gente não conseguiu, sabe, acabar com aquela montoeira de roupa que tá ali, a gente não conseguiu mesmo. A gente chega, o corpo só pede cama, né, irmã? É. O corpo só pede cama, e ó, a gente tá fazendo as coisas a pulso, tem muita coisa pra fazer aqui, muita coisa pra organizar, muita coisa pra limpar nessa casa aqui, ó. Aí a gente tá lavando um pouquinho, tô deixando a máquina bater, né? Aí eu tiro a remessa, ponho a bate pra dentro de novo. E assim fica, gente, porque não dá, né, pra poder ficar lavar tudo de uma vez, que só tem um varal também, até eu comprar outro. Mas a gente vai se adaptando aqui com o que tem mesmo, até a gente vai organizando, né? E é isso, aquele motor de roupa que eu mostrei pra vocês aí, ainda tá muita roupa ainda suja pra poder lavar ainda, sabe? E é isso, eu vou tirar aquela que tá ali no varal que eu bati ontem à noite. E vou bater agora mais um bocado ali. E vou se integrar na máquina ali agora, gente. E é isso. Bora lá. Aproveitar que tá de dia ainda, vou gravar pra vocês, né? Que se daqui a pouco escurece, passa assim. Gente, o carro tava com óleo baixinho. Esqueci de falar com vocês. O óleo tava com carro baixo. O carro tava com óleo baixinho, gente. Se meu colega não tivesse olhado, ia fundir o motor, sabe? Que tava bem baixo mesmo. Mas eu já deixei ele embaixo ali pro carro passar com o óleo do carro pra mim. É, pra gente andar mais tranquila, né? Porque se fundir o motor, ó, essa não, né? Caro demais pra arrumar, mas a gente vai organizando o que dá, né, gente? Porque, ó, não é barato também não. Acho que ficou 100 reais, cento e pouco, né? Bebeu de ficou cento e pouco de óleo, gente, sério. Ó, a gente acho que não é nada, mas assim, qualquer tantinho que tira, né, já faz diferença. Mas tá bom. O bom que o carro não estragou, né? A gente conseguiu olhar a tempo, né, o óleo. Eu que não tenho costume, né, gente, olhar essas coisas, não. Aí agora eu tô aprendendo a olhar a água, olha esses trem direitinho. Mas tá bom, então é isso. Bora lá.
focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Aqui, Miguel. Gente, minha irmã limpou aqui, ó, o chão, tá vendo, ó? Aí colocou o colchão pro alto ali. E Miguel tá ali sentado, né, Miguel? Dá oi. Miguel, dá oi. Cumprimenta as meninas, fala assim, tudo bem? Fala assim, oi. O que que você tá vendo? Fala com elas. Hã? Tá gostando, meu filho? O que você tá vendo aquilo ali? Olha lá. Gente, a televisão continua ali no cantinho ainda, tá vendo? Eu deixei ele aqui em cima daqueles banquinhos ali. Tem gente organizar tudo. A minha irmã dobrou ali as cobertas, colocou no cantinho, no chão. O chão tá limpinho, tá, gente? E o Miguel tá aqui, deitadinho, ó. Esse colchão aqui, gente, como é que chama, Miguel? De encher, né? Colchão de encher. Qual? Isso, colchão muito fábrio. Ah, você fala esse nome, não, é isso. Vou dar tchau pras meninas. Bruno tá aqui, gente. Dá oi, Bruno. Oi, pessoal. Tudo bem? O que que você tá fazendo aí? TikTok. Jogando, né, meu filho? É. Vai jogando TikTok, né? Jogando TikTok. Tá. Como é que fala? Mexendo que TikTok, né? Isso aí, gente. A gente colocou o sofá desse lado de cá, ó, só que não tá limpo. Gente, o sofá a gente vai limpar ainda, tá? Mas a gente tá indo devagarzinho. E é isso. Olha aqui o tempo. O dia tá lindo, gente, hoje, olha. Olha. Ih, delícia. Olha isso aqui, gente. O dia tá lindo hoje. O sol tá bem quente hoje. Tá muito bom, tá? Muito bom mesmo. Dá oi, dá tchau pras meninas, Bruno. Tchau, pessoal. Tudo bom? Aqui. Dá tchau. Tchau, pessoal. Quarto, gente, minha irmã deu uma organizada aqui nele, tá vendo, ó? As roupas tá tudo aqui no, nessas caixas aqui no canto, tá vendo? Aí a gente forrou esses edredom aqui por cima, pra não ficar pegando poeira nas roupas. E aqui a gente colocou nesse lençol todos os sapatos, né? Tá indo, gente, tá indo, né? Aí quando tiver tudo mais pra frente, vai comprar guarda-roupa, essas coisas, a gente vai organizar direitinho. Mas por enquanto tá assim. Aí a gente pendurou essas roupas aqui, né? Algumas que de pendurar ali. E as outras ali, minha mala também de roupa tá ali no que canto. E o chão tá assim, gente, ó. Tudo limpinho. Aqui no banheiro também tá tudo organizadinho também. Só não tira. A gente tirou os tapetes pra poder lavar tudo. Tá tudo sem decoração, gente. Então é isso. Tá tudo sem decoração ainda. A gente tá organizando devagarzinho, como vocês sabem, né? Aqui na cozinha tá assim, gente, ó. Minha irmã passou o pano pra mim no chão, já tô limpinha, ó. Passei um paninho nas cadeiras, como vocês viram, na mesa. Limpei aqui, dei organizada ali também de baixo ali, onde tava cheio de bagunça ali, sabe? Aí deixei só aquela vasinha ali com algumas coisas ali em cima, ali pra ficar mais prático pros meninos. O fogão tá limpinho, ó. Tá vendo, ó? Tudo limpinho, a bancada também, a pia, tudo limpinho. Minha irmã deixou um copo na pia ali. Mas tá assim, aí eu coloquei essa planta nesse cantinho aqui, gente, porque tava aqui, ó. Aí tava pegando muito sol nela, sabe? Aí deixei os copos no cantinho ali, tem a caixinha carregando ali. E assim ficou, gente, ó, a cozinha. Tá tudo desse jeito, né? Do mesmo jeito, só que a gente limpou.
Na varanda aqui fora, gente, eu joguei uma água no chão de novo, tava precisando, né? Tava muito sujo, né? Que vai estar chovendo, aí vem junto o pó com a chuva, faz aquela bagunça, né? Aí deixei minhas plantinhas no cantinho aqui, quando eu joguei água nelas, que ó, tava tudo seca, gente, eu joguei água nelas, né? Devido à correria. Minha irmã colocou as toalhas tudo aqui em cima, aqui, né? Pra dar uma secada aqui no muro. O chão também tá limpinho, já limpei. Aí estendi algumas roupas que tava batendo ali. Tem alguns batendo, vou mostrar pra vocês a realidade. Gente, essas plantas minhas aqui tava tudo aqui em cima, né? Aqui em cima no murinho. Mas aí eu tirei, coloquei tudo no cantinho aqui. Porque durante o dia aqui bate muito sol, sabe? O sol vem muito forte mesmo. Aí tá matando muito minhas plantas, sabe? Olha o dia como é que tá hoje, gente. Tá tendo uma bagunça que é ali hoje, ó. Aqui, ó. É uma bagunça ali, ó. Aí, ó. Aqui assim, ó. Tá vendo ali, gente? Ó. Aquela casa lá, ó. E pensa na bagunça desde cedo. O Brasil perdeu, né? Tá todo mundo nervoso, né? Os que estavam torcendo pro Brasil, não tava todo mundo nervoso. Mas é isso, né, gente? Fazer o quê, né? Isso acontece. Aí, deixa eu voltar aqui. As plantas deixei tudo no cantinho aqui. Eu molhei elas todas, tá? Ó, molhei elas todas, deixei tudo no cantinho ali pra ficar tomando um fresquinho, né? Que aqui é geladinho. Então, deixei aqui. E olha isso aqui, gente. Esse tanque lotado de roupa. Tava tudo aqui no chão, né? Enrolado na trouxa. Aí eu deixei tudo ali em cima ali pra ficar mais fácil pra mim poder. Porque eu tô batendo roupa aqui também, ó. Tá vendo, ó? Já tô batendo também aqui. Aí dali eu vou passando pra cá, né? Aí eu vou tirando, né, as claras, as coloridas. Vou batendo tudo junto ali. Tudo junto, separado, né, gente? E aqui mais roupa suja, gente. Tapete sujo, roupa de cama. Deixei tudo dobrado nesse balde aqui, né? E é isso, gente, é tudo assim. A lavanderia tá assim, tá uma bagunça, né? Tudo desorganizado ainda, mas graças a Deus a gente tá conseguindo, né, organizar o máximo que a gente pode, né, gente? Mas olha essa paisagem, gente, olha que lindo. Muito bom, né? Então é isso, gente, esse foi o vídeo de hoje, tá bom? Gente, como vocês viram, a gente organizou assim, hoje é sexta-feira, hoje é sexta-feira. Então, eu cheguei hoje no serviço correndo, tentei organizar aqui o máximo possível a casa, deixar organizada e limpinha, né, gente? E, ó, tô muito cansada, tá? Não ignora esse cabelo, tá tudo escapedechado, bagunçado, a cara tá cheia de óleo, mas a gente conseguiu deixar a casa aqui organizada, tudo limpinha, né, que é o mais importante, né, gente? Graças a Deus, olha, tudo organizadinho. E é isso, o dia também já tô indo embora já, né, já tá escurecendo já. Agora desceu umas 6 horas agora, deixa eu olhar aqui. Isso, vai dar 6 horas, quase que eu acertei certinho. 5h54, vai dar 6 horas e o dia tá indo embora, gente, é isso. Mas graças a Deus deu conta, a gente deu tempo a gente fazer, né, o que precisava de fazer. Pra gente poder trabalhar amanhã com a casa organizadinha. E na hora que nós voltar também a casa tá organizadinha. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Deixa muito, muito like pra mim. Se inscreva no canal e ativa o sininho pra você não perder os próximos vídeos, tá bom? E comenta muito, muito, muito aí, tá bom, gente? Então é isso. Grande beijo pra vocês. Tchau. Ah, e também me segue lá no Instagram. Caso você queira me seguir, eu deixo sempre na descrição aí o link do Instagram, tá? Tchau.